Fala aí, galerinha! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Yuri Gamer. E hoje, galerinha, mano, eu tenho pra vocês mais um vídeo de gameplay hoje, trazendo para vocês, galera, um jogo diferente, bem diferentão, que é o Dragon Ball. E galera, esse aqui é o jogo de Dragon Ball Xenoverse 1. Porque infelizmente, galera, o 2, eu tinha falado no vídeo lá onde eu comprei os 3 jogos de PS2. Eu disse, galera, que eu ia comprar o Xenoverse 2, mas só tinha pra PS4 e Xbox One, tá? Desculpem. E galera, o jogo eu vou dar um resuminho aqui do início da história. É assim, dois vilões estão alterando a história e a gente tem que salvar a história. Mas peraí, deixa eu ver isso aqui. Ele começa aqui no modo história, aqui ó, pera. Aí ele começa aqui no história, galera. Aqui ó, com o Goku. E tá mostrando a história aqui, né? Até aqui, galera, tá tudo normal a história. Mas depois dois vilões vão vir e vão acabar com... Sabe, vai deixar os vilões mais fortes e vai tentar mudar a história pra o presente entrar em colapso. Alguma coisa assim. Dá pra entender? Eu não sei se vocês estão me entendendo. Mas, assim, então o Trunks, tá? O Trunks do futuro, que é como se fosse o líder da Patrulha do Tempo, tem uma equipe pra salvar o tempo, galera. E o Trunks é como se fosse o líder deles. E ele vai fazer um pedido pro Shenlong, que é mandar um dos guerreiros mais fortes. Um dos guerreiros mais fortes pra acabar com esses dois vilões que estão alterando o tempo. Que esse tal guerreiro é a gente, tá? Que esse aqui é o Torneio do Céu. Aí. Super Kamehameha! Então a gente tem que ir viajando no tempo pra consertar o tempo, galera. Esse é o resumo da história. Alguém está te chamando de algum lugar bem distante. Poderoso guerreiro, agora mostre-me. Não, é mostre-se. E aqui, galera, a gente escolhe a raça do nosso personagem, que é o tal guerreiro que eu já falei pra você aqui, galera. Tem a raça Majin, que é a raça do Majin Buu, a raça Saiyajin, a raça Terráqueo, né, que é humano, tem o Namekuseijin e a raça do Freeza. Galera, se vocês quiserem que, sei lá, eu mude a raça, deixem aqui nos comentários. Mas eu vou deixar a raça Saiyajin, né? Que aí dá pra transformar em Super Saiyajin e tal. Aqui, galera, também tem masculino e feminino. Qualquer coisa vocês podem também deixar nos comentários se vocês querem feminino ou masculino. Mas eu vou escolher aqui masculino, né, mano? Vou tentar fazer uma série, galera. Galera, vão comentando tudo aí nos comentários. Botem o tipo de cabelo. Aqui, ó, tem tipo 1, tipo 2, tipo 3, vocês botem aí, tá? Que eu escolho, tá? Sérgio Berranteiro, mano. Sérgio. Vai ser isso mesmo. Sérgio. Aqui, ó. Sérgio. Não, vou botar aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Sérgio. Tá certo? Sérgio, galera. Sérgio. Uai. Idade 850. Não sei como, mas... Aí, galera, ó. Até que ficou legal, né? Aí, ó. O mundo estranho. Oh, meu Deus. Eita, porra. Adeus. Sete esferas do dragão, tchau, tchau, né? Trunks. Você está ou te atacar enquanto me mostra seu poder. Ah,
galera, a voz eu deixei em inglês. Qualquer coisa vocês botam nos comentários que querem em japonês. Estratégia de tracks. Vamos nessa. Vamos lá, lutar com o Trunks. Aqui, ó, já tem um tutorial, mas eu não quero tutorial, não. Vem, pode vir. Eita, pomba. Dá pra mandar especial? Ah, dá, rapaz. Tá pensando o quê? Tá me tirando? Nossa, como eu fiz isso? Eu não lembro desse negócio, não. Nossa, manda logo especial, né, cara? Toma. Toma! Esse é o Trunks. Concluído. Quanto que eu ganhei? Fala. Ganhei um S. Poderia ganhar mais, mas tudo bem, né? Você foi escolhido por Shenron. Pera aí, galera. Deixa eu ver se dá pra ver a legenda. Eu acho que dá, né? Não posso perder essa oportunidade, né? Aqui, ó. Sou grande, saia, man. Bosta. Esse é o percaminho da eternidade. Todo o tempo e toda a história. Tudo está listado aqui. Mas, aqui, dê uma olhada nisso. Viu, galera? Esses percaminhos aí são meio que a história. Que está sendo alterado. Aqui, ó. Ó, ele ficou mais forte. E aí, o ataque especial do Piccolo acaba acertando só o Goku. E aí o Raditz vai e mata o Piccolo também, mano. Aí, ó, ele ficou mais forte. E o Gohan também tá derrotado ali. E é isso, galera. Essa alteração no tempo que teve. E aí ele vai ter que voltar antes desse acontecimento pra impedir que isso aconteça. Deve entender? Como isso? Se a história for alterada ou distorcida, o mundo como conhecemos poderia ser agora. Não há escolha. Não temos que deixar a história. Mano, eu não vou ser. Agora mesmo, o Goku precisa de ajuda. Não consigo ler rápido. Por favor. Tô em... Idade 761. Essa é a sua última chance. Venha, junte-se a sua família, Kakaroto. Olha, serei piedoso e pouparei você. Cala a boca, eu jamais me juntaria a você. Então acabou a brincadeira. O quê? Cara... Ai, meu Deus, eu já vi. Deixa meu pai em paz! Aí, ó, ele ficou mais forte. Nossa! Seu pirralho! Nossa. Mas quem chegou? Serjão Berranteiro, velho. O quê? Alguém que você conhece? Não. Mas... tenho certeza que podemos confiar nele. Mano, claro que pode confiar nele. É o Serjão Berranteiro, velho. Matador de onça. Mata onça mesmo? Mata. Aqui tem coragem. Aqui, ó. Invasão da Terra. Guerreiro Saiyajin Raditz. Mandou um raio da morte aqui. Vem, vem, Raditz. Toma. Ah, você tem... errei tudo. Toma, toma, aceite, você não é mais poderoso que eu, Raditz. Vai. Aê. Vem. Toma, toma, toma. Vem, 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 aê. Já vem em cima, Raditz é muito fraco, velho. Fala a verdade. Aí, galera. O que está fazendo? Agora, Piccolo, vai! Se fosse por mim, nem precisava matar, velho, o Goku. Que eu mesmo já bati de frente com o Raditz e ele morria, velho. Droga!
Morreu os dois. Bem feito. Mas cadê eu? Sumi. Bom, eu não, né? O Sérgio não. O que foi isso? Onde foi que... É isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like. Se vocês não gostaram do vídeo, também deixa um like. Apoia muito o canal, galera. Eu gosto muito também de like. E bom, galera, é assim. Se vocês quiserem essa série aqui, galera, deixem bastante like, galera. Porque eu vou trazer essa série, mano. Vou trazer. E, galera, aqui no izinho que tem aqui em cima, galera, vocês apertam que vai ter lá uma votação que eu vou fazer ali. Que é um negócio que vocês podem decidir o que vocês querem que eu faça aqui na série, galera. É a raça que vocês querem, tá? A raça que pode ser Super Saiyajin, essas coisas. E deixem aqui nos comentários, galera, se vocês querem uma outra raça, ou sei lá, um outro visual pro nosso personagem, deixem aqui nos comentários, vai na votação aqui, que é isso, né, mano? E tchau, galera, e até o episódio do Pepe Massa. Valeu, falou e fui. E uma Jake Dama pra vocês. Valeu.